Dia das Crianças tá muito especial. E isso tudo tá acontecendo graças a você que doou. Isso mesmo. Você que doou proporcionou um dia especial para muitas, muitas crianças. Que as bênçãos da Sagrada Família sejam abundantes na sua casa. Muito obrigada. Agradecemos de coração. Que a Nossa Senhora Aparecida interceda por você.